Olá, cidadãos ouvintes, eu sou o Sargento Lacerdo e começa mais um boletim com as notícias da Polícia Militar das ocorrências que aconteceram nessas últimas 24 horas. Começando pela cidade de Paranaíba, nós tivemos apenas o registro de uma ocorrência e aconteceu no distrito de São João do Aporé. Os policiais militares da Rádio Patrulha de Paranaíba foram informados de que dois jovens haviam sido detidos ali por uma vítima que flagrou eles dentro de sua residência. Isso era por volta ali das 14 horas e 50 minutos. Os policiais rapidamente foram até o distrito, onde conversaram ali com a solicitante e vítima, né? Uma mulher de 53 anos, que informou que possui uma casa de aluguel para temporada, e ela chegou ao local e acabou ouvindo barulhos que vinham então dessa casa. Ela então verificou que dentro da casa havia dois jovens, um adolescente de 15 anos e uma jovenzinha de 14 anos. A vítima também informou aos policiais que os dois se encontravam com bolsas e ela então verificou que em uma das bolsas, a do jovem de 14 anos, havia então ali uma blusa de seu pertence e também uma máquina fotográfica de seu pertence. Assim, ela apresentou esses objetos aos policiais. Assim, os policiais conduziram então esses dois adolescentes até a Delegacia de Polícia Civil em Paranaíba para que fossem então tomadas devidas providências conforme determina a legislação. E na cidade de Inocência, a Polícia Militar ontem, por volta das 14 horas, realizou a condução de um cidadão de 74 anos que, após se envolver em um acidente de trânsito, os policiais constataram que ele não possuía carteira nacional de habilitação. O fato aconteceu ali na rua Duca Valadão, na região central de Inocência. O senhor de 74 anos disse que acabou batendo seu veículo Fiat Uno de cor branca após ele tentar fazer uma curva ali na rua Secundino Justino Maia. E ele acabou então subindo na calçada e colidindo então contra um veículo Renault que estava estacionado ali na via. Os policiais militares verificaram avarias em ambos os veículos e, ao questionar ali o senhor de 74 anos sobre a sua habilitação, ele então informou que não possuía. Assim, foi lavradas as notificações de trânsito ao mesmo e, posteriormente, ele foi levado para a Delegacia de Polícia Civil. E na cidade de Aparecida do Taboada, a Polícia Militar realizou a condução de um cidadão de 32 anos à Delegacia de Polícia Civil após ele se envolver em uma situação de violência doméstica com a sua esposa. Os policiais militares receberam a informação através do telefone 90 por volta ali das 2 horas da manhã dessa segunda. Eles então foram até a residência localizada ali na região central de Aparecida do Taboado, onde a cidadã de 25 anos disse que o seu marido, após uma discussão, veio para cima dela e desferiu alguns socos e também agarrou ela pelo pescoço. Os policiais militares verificaram que ela possuía lesão ali no seu pescoço e também possuía uma lesão, um hematoma superficial ali no seu braço direito. Os policiais militares então adentraram o local e encontraram o cidadão ali em seu quarto. Ele recebeu voz de prisão e foi conduzido para a Delegacia de Polícia Civil a fim de responder então por essa lesão corporal circunstanciada pela violência doméstica. Bom, essas foram as nossas notícias da região do 13º Batalhão. A Polícia Militar deseja a todos um excelente dia. Fiquem todos com Deus. Eu aguardo todos vocês amanhã. Um forte abraço.